Momento Catequético, com Dom Paulo César Costa, Arcebispo de Brasília. Amados e amadas de Deus, estamos iniciando um novo ano. E nesse dia 2 de janeiro já estamos celebrando a Epifania do Senhor, neste domingo. Estamos celebrando o domingo da Epifania do Senhor. Epifania quer dizer manifestação. É o Senhor que se manifestou como Salvador não só do povo de Israel, mas como Salvador de todos os povos, de todas as nações, na imagem desses três reis magos que vêm adorar o recém-nascido rei dos judeus. Estão aí todos os povos que são vocacionados à salvação de Deus, todos os povos que são vocacionados ao Evangelho, todos os povos que são vocacionados a se encontrar com o mistério do Verbo de Deus. Temos diante de nós um texto tirado do capítulo 2 do Evangelho de São Mateus, dos versículos de 1 a 12. Tendo nascido Jesus na cidade de Belém, na Judéia, no tempo do rei Herodes, eis que alguns magos do Oriente chegaram a Jerusalém perguntando: onde está o rei dos judeus que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao saber disso, o rei Herodes ficou perturbado, assim como toda a cidade de Jerusalém. Reunindo todos os sumos sacerdotes, os mestres da lei, perguntava-lhes onde o Messias deveria nascer. Eles responderam: em Belém, na Judéia, pois assim foi escrito pelo profeta: e tu, Belém, terra de Judá, de modo algum és a menor entre as principais cidades de Judá, porque de ti sairá um chefe que vai ser o pastor de Israel, o meu povo. Então Herodes chamou em segredo os magos e procurou saber deles cuidadosamente quando a estrela tinha aparecido. Depois os enviou a Belém, dizendo: ide e procurai obter informações exatas sobre o menino. E quando encontrardes, avisai-me para que também eu vá adorá-lo. Depois que ouviram o rei, eles partiram. E a estrela que tinham visto no Oriente ia adiante deles, até parar sobre o lugar onde estava o menino. Ao verem de novo a estrela, os magos sentiram uma alegria muito grande. Quando entraram na casa, viram um menino com Maria, sua mãe. Ajoelharam-se diante dele e o adoraram. Depois abriram seus cofres e lhe ofereceram presentes: ouro, incenso e mirra. Avisados em sonho para não voltarem a Herodes, retornaram para sua terra seguindo outro caminho. Amados e amadas de Deus, temos diante de nós esse Evangelho, esses magos que saem de suas terras e são conduzidos pela estrela, são conduzidos até Jerusalém. Em Jerusalém procuram agora o recém-nascido rei dos judeus que acaba de nascer. A estrela os conduz até Jerusalém, mas agora para que cheguem a Belém precisa de algo mais, precisa da palavra de Deus. E por isso é a Escritura que os conduzirá até Belém, que mostrará onde é o lugar que o recém-nascido rei dos judeus deveria nascer. Ele deveria nascer em Belém, pois assim diz a profecia: em Belém, e Belém, em Belém na Judéia, pois assim foi escrito pelo profeta: em tu, Belém, terra de Judá, de modo algum és a menor entre as principais cidades de Judá. Quer dizer, Belém não é a menor entre as principais cidades de Judá, porque de ti sairá um chefe que vai ser o pastor de Israel, o meu povo. Bonita a imagem, vai sair um chefe, mas não é um rei, um chefe que é pastor. Nasce em Belém um pastor. Jesus, amados e amadas de Deus, vai se identificar no Evangelho de São João como um bom pastor. É o bom pastor que vai pastorear o seu povo. É o bom pastor que vai dar até a vida pelo seu povo, que vai amar o seu povo a ponto de dar por eles a própria vida. Nasceu não um rei, mas um pastor. Herodes está preocupado porque o seu poder parece ameaçado. Nasceu um recém-nascido rei dos judeus. E por isso conduz os magos até Belém, mostra que em Belém que o recém-nascido rei dos judeus deveria nascer, mas armou uma cilada.
quer que eles colham informações para depois ele possa eliminá-lo. Diz que quer adorar, mas Herodes não quer adorar o recém-nascido rei dos judeus, quer sim eliminá-los. E os magos são conduzidos a Belém agora, são conduzidos pela palavra de Deus, mas a estrela também os conduz até Belém. A palavra de Deus indica onde é o lugar. Em Belém, que deveria nascer este rei dos judeus, este pastor. E a estrela também os conduz até Belém. E é bonita a imagem, quando eles, ao verem de novo a estrela, os magos sentiram uma alegria muito grande. A estrela tinha conduzido até Jerusalém. Agora mostra para eles o lugar em Belém. Alegria. Alegria porque encontraram aquele que estavam procurando. Encontraram o recém-nascido rei dos judeus, e vieram para adorá-lo. Se vieram para adorá-lo é porque reconheciam nele uma presença maior, reconheciam que este menino era Deus, era o Filho de Deus. E agora então, quando entraram na casa, diz o texto do Evangelho, viram um menino com Maria, sua mãe, ajoelharam-se diante dele e o adoraram. Amados e amadas de Deus, esses magos vêm, eles são sábios, são estudiosos, mas homens que têm o sentido mais profundo da vida e da existência, procuram o recém-nascido rei dos judeus e vêm para adorá-lo. Reconhecem nele a divindade, reconhecem que ele é o Filho de Deus. Então o adoram. Depois abriram seus cofres e lhe ofereceram presentes, ouro, incenso e mirra. Ouro implica dizer, reconhecem a sua realeza. Incenso, reconhecem que ele é o Filho de Deus, que ele é Deus. Incenso mostra adoração. Reconhecem que ele é Deus, reconhecem que ele é o Filho de Deus. A mirra preanuncia a sua morte e a sua morte de cruz. A mirra preanuncia qual é a sua missão. No nascimento já se preanuncia o fim dele. Ele deverá morrer, ele deverá dar a sua vida pela salvação de todos, morrer e ressuscitar. Amados e amadas de Deus, este texto coloca diante de nós a salvação de Deus que é oferecida para todos os povos, mas coloca também a atitude dos magos diante dela. Adoram o recém-nascido rei dos judeus. Adorar liberta a existência. Herodes falseia. Herodes diz que quer adorá-lo, mas Herodes quer, no fundo, matá-lo. Herodes quer eliminá-lo. Herodes não é o homem que tem um coração honesto diante de Deus, diante do seu mistério. Por isso não adora. É exemplo do homem que não quer adorar. É exemplo do homem que falseia a religião. É exemplo do homem que instrumentaliza a religião. Os magos não. Os magos o adoram. Adorar liberta a existência. Adorar nos tira da idolatria. Adorar nos tira da própria ideologia, porque quando nós adoramos, nós percebemos a centralidade de Deus na nossa vida, nós percebemos a centralidade do Filho de Deus na nossa vida. Que celebrar a Epifania e encontrar aqui Herodes que falseia e os magos que adoram este recém-nascido rei dos judeus, que nos ajude também a sermos adoradores de Deus, a sermos homens e mulheres que se prostram com verdade diante do mistério, que adoram verdadeiramente o mistério de Deus, porque o mistério de Deus é o centro de nossas vidas, porque o mistério de Deus é o tudo de nossas vidas. Que você tenha uma celebração bonita da Epifania do Senhor, deste domingo da Epifania, que por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, desça sobre todos vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.